Fala galera aí do canal. Galera, hoje estamos aí numa pescaria. Como vocês puderam ver aí no início, a aventura hoje é doida, meu amigo. E o lugar que a gente veio hoje explorando aqui, um lugar que a gente nunca pescou e a gente nunca veio. Na verdade, eu vim aqui tem no mínimo uns 5 anos ou mais. E aí eu não sabia mais nem o caminho. Eu vim por outro lugar, não foi, eu vim de pé. A gente veio de moto. E agora eu tô na missão aí de procurar. A gente não. Como eu vim pra roça, mas eu não trouxe equipamento pra pescaria, vara, essas coisas. Aí eu tô procurando aqui agora umas varinhas. Pra mim, uma pra loura. Trouxe uma vara de bambu só. Aí eu vou procurar umas duas varinhas pra gente montar. Pra gente conseguir fazer uma pescaria aí. A gente vai pescar na lagoa ali. Tá bem sujo mesmo. De capim. Mas a gente trouxe minhoca, né? E vamos ver se sai algum peixe aí pra mostrar pra vocês. Beleza? Já se inscreve aí no canal. Quem não for inscrito, quem estiver chegando aí agora, já se inscreve, deixa um like, deixa um comentário aí pra gente, pra ajudar a gente a continuar a produzir conteúdo, ó. Vou mostrar pra vocês onde é que eu tô aí, ó. Estamos procurando umas varinhas pra fazer a montagem do equipamento. Moço, mas aqui tá difícil, ó, de achar umas varinhas retinhas pra ver se dá pra fazer a pescaria. Beleza, galera, vou procurar. Assim que eu achar, eu mostro aí pra vocês, beleza? Aí, galera, achei duas varinhas aqui bem empenadas, meu amigo. Que aqui é ruim, ó, de achar uns galhos retos aí, ó. Só que esses estão bons porque acho que é de uma madeira que bateram veneno aqui no mato. E aí ficou sequinha. Não tá tão pesada não. Aqui essa outra também que tá no chão aqui. Vou deixar ali pra galera escolher. As meninas estão ali arrancando umas minhocas. E eu tô aqui procurando as varinhas. E aí vamos montar o kit pra começar a pescaria. Aí galera, pra relembrar a infância. Nunca vi isso aí não? Aí negada! Depois de muita trilha, chegamos na lagoa. Meu amigo, nós já procuramos na lagoa errada. Achamos o lugar errado. Já voltamos. Aí encontramos o dono da fazenda. Aí o dono explicou o caminho. Aí nós já quebramos mato nos peitos aqui, agora achamos. A lagoa é essa. Ainda bem que nós já estamos com as iscas. As mulheres estão aqui, tudo animado. Lourinha. De tanto andar. Ó, suas mulheres, vocês não vêm quando o marido quiser trazer para as matas assim? Ainda mais quem não sabe o caminho. É, né? Não vem não. Top. Top. Ei, vai valer a pena. Já viu aquela música? Vai valer a pena. Agora vamos pegar o bicho. Vamos ver, né? É, galera, nós estamos cagados de urubu hoje. É. A lourinha aí tá pegando peixe demais. Oi. Aí, ó. No ao vivo, no ao vivo. Perezão, papota. O meu tá beliscando. Eu vou lá com o Vai pra lá, ó. Porque aqui tá a formiga, tá tudo aqui, ó. É isso. Tamo aí na tentativa, galera. Ué, doido. Vai ter formiga assim lá longe. Aí, André tirou mais um. Pera aí, só. Lourinha pegou outro. Olha lá, Lourinha, o passarinho. Oi, galera, grandes emoções. Aí, tamanho. Não é só eu que pego traíra, não, viu? Pensei que era verela. Essa aí era. A câmera tava desligada na fisgada. Essa aí já valeu a caminhada de hoje, ó. Que pra nós tá aqui, nós já sofreu, ó. Tu é doido. E eu não tô nem pescando mais. Minha bateria deu BO aqui, eu tô tentando trocar de bateria aqui.
Mais um, mais um. O Leandro tá cagado. Bolinha tá aí na pega. Não trouxe a varinha. Não gosto de pescar também. Estamos pescando com as varas improvisadas. Lá minha aí, ó. Uma merenda aí, como sempre, goiabinha. Merenda natural. Pega o peixeiro aí. Não ao vivo, não ao vivo. Eu tô até enganchado. Pega não, ó. Essa vara é ruim, ó. Até que enfim. Glória a Deus. Até que enfim. Peguei meu segundo peixe. Segundo beré. Aí, galera. Até que enfim saiu um aí. Pra mim. Ainda quer ir embora. Mas você não vai. Você vai pro frito. Você foi muito difícil pra pegar você. Mais um. Olha aí, galera, mais um. Mais um beré. Só a Andressa hoje. É, que nós dois pegamos seu pato. Não, mas eu vou te falar bem aqui. Por 50% a culpa é dessas varas aqui. É? A gente perde muito pesado. A gente não sente não, filho. Mete a vara nela, não, a vara tô ali, ali, ali. Tu é doido, eu pensei que era uma cobra, André. Eu também. Rapaz, tu é ruim de mira. Ai, eu gosto de caranguejeira. A caranguejeira veio no anzol. Pegou a caranguejeira, foi? Foi, veio no anzol. Olha lá, olha lá, em cima da. Cadê? Olha lá, tá em cima da matinha lá. Ó, oh, peguei aí todinho. Eu pensei que era uma cobra, porque ela tava me ajeitando pra vir correr. Pegou, esse é bom desse. Traíra. É traíra, doido. É bom, né? Ah, não, esse também tava assim. Você não traíra? Eu acho que era traíra. Rapaz, Anderson. Dos peitos brancos. Que peito branco, mas saiu pro lado de fora. Era fininha, pequena. Não era bela, não. Nós estamos desbloqueados hoje. Vou comprar varinha daquele, deixar aí na roça. Eu falei pra trazer mais varinha. Não, eu falei pra você. Não, você falou assim, não vai pescar não, não vai pescar não. Tu falou assim, tu falou, sabe o que foi que falou? Eu falei ontem. Tu falou, não, tu falou hoje de manhã, mas sabe o quê? Não vou levar não, porque hoje vai ser o dia todo chovendo. Não, mentira. Você falou desse jeito. Tá ligado? Pegou. Sigo a água. Quero que não. Trocou, meu pequeno deixou grande. É mato. Eita, Andrés. É de lado, pegou de lado. Tá nada. É, merece pegar pelo bucho. É, minha filha, hoje você tá cagada. Hoje é seu dia. Hoje é seu dia. Parabéns. Ei, bota aí, bota. Eu tenho vontade de trazer a galera que assiste meus vídeos pra uma bagaceira dessa.
Porque o povo vê a gente, acha que a gente é esticado. Onde é que tu pesca? Moço, vou te levar ali no jogueiro ali. Chucriã. Mais um? Não, mas pode ir. Mas pode ir pro outro lado ali, só tratando peixe. Quem sabe que tá me dando sorte na vocês? O azar de vocês talvez tenha sido minha sorte hoje. Porque tem dia que eu não pego nada. Aquele dia lá no tanque todo mundo puxando beré. Essa é a grande lorinha. Aê, o piau! Deixa eu filmar. Ah, paronha. Por isso que fala que os humilhados serão exaltados. Andressa, lá, olha lá, Andressa. Ah, olha o tamanho, cara. Foi dublê. Cagado. Piau, pegou um piau também. Véio. Pegou um piau também. Outro beré. Deixa embora, não. Segura o peixe. Agora eu vou botar na minha, filho. Tira os olhos, só tirei. Tá no nariz, pegou no nariz. O peixe tem nariz, sabe? Vai. É esses aqui. Vou botar na minha enfieira, que a tua não aguenta esse peixe aqui, não. Esse? Tô comendo aquele berelunha. Rapaz, Andressa, tem alguma coisa aí, ó. Olha o tamanho daquele berelunha que a Andressa pegou lá. Olha lá, mamãe. Ai, eu tô enganchada. Tá na boné, tá no boné. Meu Deus do céu. Tá de trás aqui. É, André. Ainda bem que ninguém apostou nada hoje. Mas tá, era morto. Aí, galera, finalizando a pescaria. Aí, só pra vocês sentirem a diferença. Ó, essa aqui é a enfieira da Andressa. Só da Andressa. Só da Andressa. É a minha madalura. É, mas nós tava todos sem traia hoje. O frito hoje vai dar bom. Vai dar um frito top, vou filmar mais, mais tarde o frito. Foi, pegou até a traíra, ó. Com a minhoca, não foi? Foi, já sim. Foi. Falou pelo menos achou um piauzão. Pra ficar de consolo, né? Vamos pra casa. Olha, agora nós temos aí, ó. Juquira pra quebrar nos peitos até chegar nas motos. Vamos pra casa. We'll be right back.
galera, finalizando a pescaria, parecendo que a gente tá vindo é de uma trilha. É, bagaceiro. Toda a cor do chão. Eu tô limpinha. Aí, ó. Não, pegar uma vicinal aqui ainda pra chegar em casa. Isso aqui é o making off da pescaria. Vamos chegar em casa. Em casa não. Resultado da pescaria.